Test one. Boa noite, Brazil. Meu nome é Frank Colón, estou aqui com o mestre professor faixa preta Quinto Dan, israelense, Rom Mizrahi, professor Shalash Bilai, israelense. Estou com os fighters Eric Somwaru e David Weintraub. Nós somos Krav Maga Heimsucht. Para começar os exercícios de condicionamento corporal, para endurecer o corpo, para endurecer e aprimorar reflexos. Seguido vai ter defesas contra estrangulamentos. Defesa contra estrangulamento por frente. Estrangulamento de lado. Gravata lateral. Estrangulamento por trás, de surpresa. Segue defesa contra agarre de camisa. E agarre de urso por frente, mão presa. Agarre de urso por trás, as mãos livres. Todas as respostas são definitivas. Ataques múltiplos. Defesa contra ataque de faca à distância. A distância de perna, preferivelmente, é a distância preferida de ter que lidar com um objeto cortante, a distância. Ataque interceptado a maior distância possível, evitando o objeto cortante chegar perto, se possível. Ataque por cima, com bastão. Defesa e tira a arma, desarma o atacante. De novo, defesa contra a faca, dessa vez mais perto. Não tem tempo para pensar, tem que agir automaticamente. Essas técnicas são praticadas 1000 vezes. De novo, de perto. Defesa contra armas modernas, arma de fogo. E por último, defesa contra arma de fogo, situação de refém. Muito obrigado pela assistência.